O Papa Francisco nomeou nesta segunda-feira Dom Giovanni Gaspar como núncio apostólico em Angola e São Tomé, em substituição de Peter Rajik, que cessou a missão em junho de 2019. O anúncio foi feito pelo encarregado de negócios da Nunciatura Apostólica em Angola, Michele Tutal, em conferência de imprensa. Hoje, segunda-feira, dia 21 de setembro de 2020, nesta mesma hora, que corresponde às 12 horas do Vaticano, Roma, está publicada a notícia em todos os meios de informação da Santa Sé que o Santo Padre, Papa Francisco, nomeou como núncio apostólico em Angola e São Tomé e Príncipe Sua Excelência Reverendíssima Dom Giovanni Gaspari, arcebispo titular de Alba Marítima. Dom Giovanni Gaspari encontra-se attualmente no Vaticano, Roma, desempenhando o seu ministério na Secretaria de Estado da Santa Sé, seção das Relações com os Estados. Dom Giovanni Gaspar nasceu na Itália aos 4 de julho de 1963, foi ordenado sacerdote aos 4 de julho de 1987, é doutorado em Direito Canônico, arcebispo titular de Alba Marítima e desempenha o ministério na Secretaria de Estado da Santa Sé, na seção das Relações com os Estados. Em declarações à imprensa, o arcebispo de Luanda, Filomeno Vieira Dias, considerou confortante a nomeação do núncio. Foi um longo período que ficamos sem a presença do núncio, 1 ano e 2 meses. Não é muito comum. E esta nomeação vem tornar efetiva a presença do núncio, que tem a sua importância em relação à Igreja, à comunidade cristã, tem a importância de ser a presença, o sinal de proximidade máxima do Santo Padre, da nossa Igreja e da nossa comunidade cristã. A presença do núncio é bastante confortante. É uma expressão ainda mais viva desta inserção da nossa comunidade católica nesta grande família universal das igrejas católicas que estão no mundo inteiro. O Vaticano é um Estado com assento em várias organizações internacionais, destacando-se as Nações Unidas.